E aí pessoal, ó, manhã linda, hein? Tá aí, ensolarado, dia friozinho, gostoso. Esse é o nosso pátio, tá aí o pessoal, carros já liberados, prontos, outros por fazer e vamos lá. Vamos falar um pouquinho de BMW 325i, essa aqui, com problema nos vanos. Tá? Carro bem recente, novinho, tá aí com problema nos vanos. Isso mesmo. Motor 6 cilindros N52, apresentando uma avaria 2A87. Atuação do vanos de admissão. Tá? Existem vários fatores para que venha apresentar uma falha do funcionamento do vanos. Lembrando, para não haver confusão, vanos são as polias VVT, que adiantam o comando, como todos já sabem, né? E às vezes o pessoal se confunde com Valvetronic, vanos na hora de fazer a reparação e acaba confundindo o diagnóstico, tá? Mas vamos lá. Aqui temos ela, tá aí uma 550, problema de Valvetronic, F30, bomba de água, e vamos lá falar dessa daqui, tá? Bom, motor com funcionamento irregular, marcha lenta errática, ok? E luz da injeção acesa. Avaria presente 2A87. Vanos de admissão. Tá? Alguns itens importantes antes de você sair desmontando tudo é verificar alguns fatores. Por exemplo, o que acontece muito após a substituição do filtro de óleo ficar dando o erro do vanos, porque o pessoal vai montar, acaba não trocando o O-ring de vedação da ponta, ok? Ou acaba quebrando o suporte do filtro, onde o filtro se encaixa ali, onde o filtro encaixa no copo também. O pessoal vai arrancar, torce, quebra, também começa a ocasionar a falha do vanos, porque o óleo circula de forma irregular e ele fica com a pressão baixa, tá? E aí as nossas polias VVT não funcionam, tá? Depois vamos acender. Outro fator importante a se verificar: as solenoides, né? Se elas estão atuando, né? Se elas estão funcionando perfeitamente, né? Se está vindo comando, se elas têm positivo, se não há sujeira nas peneiras dela, ok? Existe um outro fator também que acaba ocasionando a falha do funcionamento do vanos. Eu vou ver se eu consigo mostrar aqui para vocês, tá? Existem duas válvulas que válvulas de anti-retorno, tá? O fluido, o óleo vem sob pressão e depois, para não drenar o fluido, o óleo que vem para o cabeçote, existem duas válvulas de retenção, tá? Atenção, essas válvulas também costumam acumular sujeira, tá bom? E automaticamente daí elas travam aberta e o óleo vem e desce. Você dá a partir de manhã, o óleo demora para fazer todo o percurso, né? Obviamente, porque esvaziou a galeria e fica dando avaria de vanos também, tá? Essas válvulas, vamos ver se eu não vou conseguir pegar elas ali, mas elas vão montadas bem nessa lateral aqui, ok? Bem nessa lateral. São duas válvulas para você remover, tá bom? E aqui, vamos ao que interessa. Verificado todos os componentes que fazem parte do controle de atuação do vanos, sensor de posição do comando, galerias de óleo perfeita, válvulas anti-retorno limpinhas, perfeita, solenoides elétricas perfeita, comando do módulo, tudo ok, pressão de óleo ok. E ainda assim a gente tinha uma falha, né, de atuação do vanos. E com uma peculiaridade também, pessoal, uma característica, um barulho mais áspero do motor. Visto isso, o diagnóstico já foi certeiro já daí. Sabíamos que tínhamos um problema físico nas polias, correto? Ou uma corrente muito desgastada, que seria uma hipótese muito nula. Mas enfim, desmontando a tampa de válvula, já nos deparamos com aquilo que já teria uma previsão, já estava previsto já de ser, uma vez que todos os fatores externos estavam perfeitos. E eu vou mostrar para vocês aqui agora qual que é o problema
que causa nesse motor. E lembrando que é uma falha corriqueira, tá bom? É muito comum nesse motor N52 acontecer isso daqui, tá? Então, assim, até cabe um serviço técnico de substituição como prevenção, porque pode causar um dano muito grande no motor. Vou mostrar para vocês. O grande problema estava aqui, na polia VVT, ok? Estão vendo aqui os parafusinhos? Novos agora, tá vendo? Ok. Só que não estávamos assim. O que acontece? Esses parafusos que fecham o acoplamento da polia, eles se quebram, tá? Eles são de alumínio, ok? E eles se quebram. E o que acontece? Houve uma atualização desses parafusos, tá? Então, ou seja, é um problema muito crônico já, é um problema decorrente, acontece bastante, tá bom? E em função disso daí, o fabricante atualizou o parafuso que aperta a polia. Então, para corrigir esse problema, aqui, o que acontece é isso daqui, pessoal. Esses são os parafusos, ó. A forma que eles são, tá vendo? E o que acontece é isso daqui, ó. Tá vendo? Esse, ó. E esse. Esses três estavam na polia de admissão, tá? Veja bem, aqui vamos separar. A polia de admissão estava aqui, assim, ó. Esses três na polia de admissão. Por um tantico assim, um tiquitito, nós não teríamos um dano muito grave nesse motor, causando um prejuízo enorme, tá? Então esses parafusos foram alterados, atualizados agora para esses aqui, como vocês podem ver. E agora, com a atualização, eles não quebram mais. E você não tem mais o problema de atuação do Vanos, tá? Então, fica essa informação importante para você reparador, para você proprietário de uma BMW cujo traz o motor N52 principalmente, que utiliza esse sistema, né, que ainda utiliza e não foi atualizado esses parafusos. Se não quebrou, vai quebrar, tá? Não fique triste por ser uma BMW, que a BMW não está sozinha nesse barco, tá? Acontece muito com a linha Porsche também, tá? O motor da Porsche acontece bastante isso daí e causa um prejuízo tremendo, tá bom? Então aqui, BMW, vamos acabar de torquear os parafusos da polia, montar, trocar junto, certinho e deixar o problema resolvido em definitivo e não ter mais a chance ou oportunidade do cliente de repente levar um prejuízo, né, por conta de um simples parafuso. Parafuso ISA é o nome desse parafuso, tá? Então fica aí, pessoal, essa dica é importante para vocês. Vamos acabar de montar ela aqui, tá? Agora, finalizando, torquear os parafusos. Vamos, obviamente, trocar todos, ok? Tanto a admissão quanto o escape, tá? Consegui pegar ele aqui. O de escape também, ok? Então, é isso daí. Motor N52 apresentando falha do Vanos, ok? E se porventura tiver um barulho diferente, áspero no motor, dá uma atenção uma vez que você verificou pressão de óleo, solenoides, válvula de retorno, comando elétrico, tudo perfeito. Vamos dar uma checada aí na polia do Vanos aí, que possivelmente você pode estar com os parafusos de fechamento dela quebrado. Beleza? Valeu!